E durante a Conferência das Nações Unidas sobre o Desenvolvimento Sustentável, a Rio+20, a comunidade dos países de língua portuguesa vai apresentar suas prioridades. Entre elas, economia verde inclusiva, produção rural sustentável e preservação da água. O repórter Ricardo Carandina tem mais informações ao vivo. Carandina, boa noite. Boa noite, Renata. Boa noite a todos. Esses temas foram definidos durante a 5ª reunião dos países da CPLP, que foi realizada em Cabo Verde e contou com a participação de representantes dos Ministérios do Meio Ambiente de Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe, Timor-Leste e, naturalmente, do Brasil. Nesta reunião, foi assinada a declaração da CPLP à Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio+20. Quem vai falar com a gente sobre este assunto é Ricardo Padilha, gestor do Departamento de Combate à Desertificação do Ministério do Meio Ambiente. Bem, esse documento que foi assinado, quais são os principais pontos desse documento, ou seja, quais são as principais contribuições desses países, da comunidade de países de língua portuguesa, à Conferência das Nações Unidas? Boa noite. Boa noite a todos. A principal colaboração da unidade desses 8 países é que eles chegaram a um consenso de que a economia verde, inclusiva, ou seja, uma economia que seja sustentável, mas também tem a preocupação com a inclusão social. A economia azul, ou seja, a economia dos mares, oceanos, que combata a poluição dos oceanos, dos rios. Enfim, há uma série de medidas que foram consensualizadas e assinadas pelos 8 países e que vão ser levadas a Rio+20 como contribuição de toda a comunidade de países que falam a língua portuguesa. O Brasil tem muitas experiências nessas áreas, por exemplo, desenvolvimento sustentável, ações de combate à fome, de erradicação da miséria. Essas experiências especificamente vão ser levadas para Rio+20? Essas experiências foram entendidas pelos restantes países como experiências a serem não copiadas, mas serem desenvolvidas com suas adequações em seus países. E vão ser levadas a Rio+20 para deliberação. Por exemplo, a erradicação da miséria é uma das metas do conjunto desses países. A outra meta, desenvolvimento sustentável com o uso dos recursos naturais, com o uso adequado dos fatores de produção e especialmente com a proteção do homem, ou seja, um trabalho digno. Não basta apenas geração de emprego, mas emprego com qualidade, emprego respeitando o ser humano. O direito a uma vida saudável, feliz, isso foi deliberado na reunião da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, pelos ministros do meio ambiente presentes. O senhor citou a economia azul. O que é que significa exatamente esse conceito? Existem dois conceitos: a economia verde, inclusiva, que é o desenvolvimento sustentável, o uso sustentável dos recursos, e o da economia azul. Esse é um termo recente e tem a ver com o uso da zona costeira, dos oceanos, de maneira correta, sustentável, evitando a poluição, evitando desastres e, principalmente, explorando racionalmente, sustentavelmente, esses recursos. Todos os países de língua portuguesa possuem grande quantidade de áreas marítimas, espaços marítimos de baixa ou grande profundidade a serem explorados e precisam ser protegidos, porque está havendo um aumento da acidez dos oceanos e isto precisa ser revertido. Então, há uma decisão: economia verde, economia saudável, uso sustentável, desenvolvimento limpo e, especialmente, essa nova conceituação de economia azul. Ótimo, agradeço então a participação de Ricardo Padilha, gestor do Departamento de Combate à Desertificação do Ministério do Meio Ambiente. Lembrando, Renata, que a Rio+20 ocorre no Rio de Janeiro, no próximo mês, entre os dias 13 e 22.